vocês conhecem o Amino Velho, ele tem 4.000 miligramas de BCAA. Muito bom. Para quem não sabe, vai a dica. Você encontra nas máquinas automáticas de Dohan Bike. Ele é um suplemento alimentar para atletas que desejam alto rendimento no treino e ganho de massa muscular magra. Para quem busca definir a musculatura de maneira rápida e eficaz, os aminoácidos BCAA é uma ótima pedida, porque fornece 4.000 miligramas de BCAA atuando diretamente nos músculos. O BCAA são aminoácidos. Esses aminoácidos não são produzidos pelo corpo, por isso são classificados como essenciais e necessitam ser supridos através de alimentos e suprimentos. Para atletas, o BCAA representa uma fonte de melhoria importante na performance física e do crescimento muscular, pois fornece energia durante o treino, melhora a retenção do nitrogênio e ajuda a reduzir o catabolismo e a perda de massa magra. Sua metabolização acontece diretamente no músculo, aumentando a resistência física no treino e ajuda na definição muscular. Os BCAAs é um dos suplementos mais consumidos para quem deseja reduzir a fadiga pós-treino. Então tá dada a dica. Você encontra o Amino Velho nas máquinas automáticas de Dohan Bike.